sabia que nosso cérebro ele forma parte de músculo que ele precisa ser exercitado? Vou te contar algumas dicas de como você pode potencializar suas habilidades, sua forma de pensar, até melhorar no trabalho e nos estudos. Vem comigo que eu vou te contar tudo isso nesse vídeo. O ser humano, ele gosta de rotina. Gosta de rotina porque fica confortável para ele exercitar sempre as mesmas coisas, fazer tudo do mesmo jeito. E da mesma forma, nosso cérebro também se acostuma a isso, a fazer sempre os mesmos percursos, a exercitar e fazer da mesma forma as coisas, até utilizar aquela calculadora para a gente não fazer as operações no papel. Esse tipo de atividades acostumam a fazer nosso cérebro um pouco mais lento e a não exercitá-lo completamente, o que faz com que a gente perca um pouco nossa capacidade criativa, nossa capacidade de lembrar coisas, nossa capacidade de se arriscar ou fazer coisas diferentes em torno de perder essa rotina para a qual nosso cérebro está acostumado. Para isso, é muito importante a gente poder exercitar nosso cérebro, porque senão a gente vai perdendo um pouco essas capacidades criativas, essa possibilidade de evoluir nas diferentes ideias, e até a gente vai esquecendo pouco a pouco as coisas e as operações que a gente estava acostumado a fazer, ou que a gente aprendeu até na escola, inclusive. Quando pensamos no nosso dia a dia, como por exemplo, quando a gente estuda ou a gente trabalha, a gente precisa muitas vezes fazer multitarefas, ser ágil na forma de pensamento, poder adquirir diferentes habilidades de uma forma rápida. E para isso, nosso cérebro, ele precisa estar exercitado. Ele não pode ficar assim, mole, esperando, repetindo tarefas, para que ele não fique sempre estagnado, cansado, né, preguiçoso, e que a gente consiga estimular ele para ser mais produtivos, para conseguir uma melhor performance, tanto nos nossos trabalhos, quanto também nas nossas horas acadêmicas, de estudo, né, e até no nosso convívio social e cotidiano. Mas quais são essas dicas que eu venho te prometendo para exercitar o cérebro? Então, eu quero que você pense nas seguintes situações. Quando você vai desenvolver, por exemplo, uma operação matemática, muitas vezes você abre a calculadora, né? E teu cérebro, ele perde essa capacidade que a gente aprendeu, por exemplo, na escola, de poder fazer as operações. Então, te convido para que na próxima vez que você tenha que dar um troco ou, por exemplo, somar algumas situações aí, você possa utilizar o lápis, o papel, para colocar a mente a funcionar e evitar que a tecnologia resolva absolutamente todo dessa operacionalização. A segunda dica que eu quero te dar é a respeito da memória. Você viu que cada vez que você vai no mercado, você tem que fazer uma lista de produtos, ou se você quiser lembrar o que vai fazer daqui a duas semanas, você tem que colocar anotado num papel. Isso acontece porque a gente perde nossa capacidade de memorização das coisas que tem que fazer, das coisas que tem que comprar. Então, minha dica para você é que na próxima vez que você for no mercado, tenta memorizar pelo menos de 3 a 5 produtos que você precise. Isso vai fazer com que a gente, novamente, desligue a parte tecnológica e coloque a trabalhar nosso cérebro. Outra dica que eu quero te dar são os jogos de tabuleiro. Não tem melhor coisa que parar o dia para jogar, né? Então, tenta jogar alguns jogos que estimulem também tua capacidade de percepção, de pensamento, de estratégia, como o xadrez, por exemplo, que são jogos que estimulam tudo isso, além de, claro, a criatividade, né? Criatividade, por exemplo, nas estratégias, na quebra de uma rotina de uma jogada, né? Onde você vai conseguir estimular novamente e colocar teu cérebro para treinar. Outras das dicas que eu posso te passar são diretamente vinculadas com minha área de design gráfico. Elas têm a ver, por exemplo, com criação de rizomas ou mapas mentais, que são colocar em papel todos os nossos pensamentos e ideias que nosso cérebro tem. Isso nos ajuda, por exemplo, a ter como uma imagem grande, por exemplo, de todo o nosso cérebro e como ele vincula as diferentes relações entre nossas atividades, os objetos, o nosso dia a dia e nossas capacidades criativas nos espaços do trabalho ou acadêmicos. No curso de design gráfico da Faculdade Senac, eu ouço todo dia: nossa, os profissionais de design gráfico são muito criativos. Nossa, seus alunos são muito criativos. Vocês acham que a gente nasce criativo? Não, não. A gente estimula a criatividade. Claro que temos partes do cérebro que a gente estimula mais ao longo da nossa vida. E nós, no contexto da faculdade, estimulamos muito mais a parte criativa do cérebro dos nossos alunos. Para isso, utilizamos metodologias projetuais, por exemplo, que articulam, a modo de passo a passo ou de guia, os processos criativos dos nossos alunos para que eles tenham instâncias de experimentação, de criação, de articulação de ideias e, principalmente, de criação de projetos como um todo. Portanto, os profissionais vão para o mercado super preparados para qualquer desafio,
sem medo daquela folha em branco, né, de ideias, sem saber por onde começar, porque eles têm as ferramentas para começar a exercitar o cérebro e desencadear várias ideias que acabam desenvolvendo projetos incríveis. Claro que a criatividade, ela não vem de um momento para outro, e dentro dessa exercitação mental, temos disciplinas que nos auxiliam nisso, por exemplo, estudar um pouco de história, estudar identidade visual, questões referidas à tipografia e também, claro, aí ingressa a utilização de diferentes ferramentas que nos auxiliam para desenvolver essa criatividade, como por exemplo os computadores, câmeras fotográficas, os diferentes softwares que a gente utiliza para materializar as ideias desencadeadas pela criatividade. O papo está muito legal, né? Mas o tempo está acabando. Portanto, se você quiser conhecer mais e experimentar essa fase mais criativa, ingressa no nosso site, vem conhecer nosso curso, que não vai se arrepender.